Nesta equipa do Sporting, o Afonso Martins, ele viveu momentos dramáticos, esteve afastado da equipa durante muito tempo. Valeu a pena todo esse esforço, tudo isso? O que é que pensa nesta altura? O que é que eu penso nesta altura é que o Sporting é campeão. O resto, aquilo que pensou, já pensou. Agora vamos pensar para a frente. Para a frente temos uma grande festa lá em Lisboa, de certeza absoluta. Com estes adeptos que são os melhores adeptos do Portugal. Afonso, hoje pensa que realmente valeu esse esforço e esse sacrifício por este clube? Eu sempre acreditei em mim. E, aliás, eu queria também agradecer a SAD e o Mr. Augusto Inácio por ter apostado em mim. Ok, está Afonso Martins. Ele sofreu muito durante algum tempo que esteve afastado da equipa do Sporting.